Juvenal, o repórter. Na manhã de hoje, equipes de plantão do Instituto de Medicina Legal removeram do necrotério do HUT, do bairro Redenção, aqui para o IML, o corpo do aposentado Raimundo Gomes de Souza. Esse homem morava no município de Luzilândia. Segundo informações de familiares, a morte do senhor Raimundo e para a própria polícia ainda é um mistério. Mas a família acredita que ele tenha sofrido uma tentativa de assalto quando saía de um bairro, se dirigia para a sua residência na madrugada. O senhor Raimundo não resistiu às violentas pancadas, ou seja, foi uma agressão muito violenta e ele acabou falecendo. O senhor é sobrinho, né? Sou. Era um cidadão de bem? Era, não mexia com ninguém. A família acredita nesse momento que ele tenha sido assassinado numa tentativa de assalto, porque não tinha dinheiro na hora? O que é que a família pensa agora? Deve ser isso, porque ele sempre andava sem dinheiro mesmo, era humilde. Quieto. Não tinha inimigos? Não tinha inimigo. Era legal demais. Não mexia com ninguém. Muito sossegado. Quer dizer, pegou a família de surpresa, né? A forma como ele foi agredido violentamente e veio a óbito, né? Verdade. Muito triste um negócio desse. A família já tem ideia de quem matou o seu tio? Não. A família já sabe também que foram dois elementos. Dois elementos. Disse que meteram a mão no bolso dele, não acharam nada. Aí eles começaram a espancar ele, até disseram espancar, mas porque passou uma mulher na hora e viu, aí eles correram. Os elementos estavam a pé, de moto? A pé, isso. Mas são do município, né? São do município. A família acredita até também que ele já estava sendo observado do local que estava, em um bar, quando retornava para casa foi atacado. Talvez. Isso na madrugada, né? Na madrugada. Como é o seu nome? José Orlando. Zé Orlando é sobrinho, portanto, gente, lamentando, né? A família está aqui, a filha está aqui também, claro que está muito chocada com o acontecido, né? Como disse, foi socorrido, mas não resistiu. O corpo será liberado nas próximas horas, deverá ser levado para o município de Luzilândia, região norte do estado, onde será velado e, consequentemente, sepultado. É mais um crime de morte para as estatísticas da violência no estado do Piauí. Juvenal, o repórter.